Gente, boa tarde. Nós temos que defender a candidatura do nosso candidato ao governo do estado de Tocantins, Paulo Mourão. Porque aqui no nosso município de São Miguel já está vindo outros candidatos pegando o nome do nosso presidente Lula, embarcando na candidatura do Lula presidente, né, e adquirindo os votos, pegando carona no barco. Tipo assim, o pré-candidato Ronaldo Dimas vem aqui no nosso município e diz: ah, eu sou apoiador pelo Lula, né? Sendo que lá por detrás ele é bolsonarista, a família dele é bolsonarista, os filhos são bolsonaristas. Então, antes que as pessoas comecem a achar que ele é Lula, né, mas ele é bolsonarista, nós que somos petistas, que abraçamos essa causa, gente, não vamos deixar essa oportunidade passar, entendeu? Nós não podemos deixar de votar no nosso candidato, entendeu? Do nosso partido, e votar numa pessoa que é bolsonarista, entendeu? Nós não podemos perder a oportunidade de eleger o Lula. Mas se nós não eleger os deputados, os senadores e o governador do PT, não vai adiantar nada nós votar no Lula, entendeu? Temos que votar, é tudo PT, de cabo a rabo, que nem diz o nordestino.